Em 2008, chegava aos cinemas a primeira história de Bruce Banner, em O Incrível Hulk. Apesar da escolha do ator, no filme, a dualidade conflituosa de Bruce Banner foi muito bem explorada, pois inicialmente o seu desejo não era controlar o Hulk, mas se livrar dele. Então ele acaba não se considerando nem como um super-herói, nem muito menos como um vilão. Mas você sabia que os comportamentos explosivos do personagem também são considerados como sintomas de um transtorno? E é justamente sobre o transtorno explosivo intermitente, conhecida também como a Síndrome do Hulk, que a gente vai falar no vídeo de hoje. Mas antes, deixa o seu like, se inscreve no canal, compartilha o vídeo com seus amigos e aproveita e já deixa aqui também a sua opinião sobre o personagem e quais outros personagens também, pra gente poder analisar psicologicamente aqui no canal. Eu sou o psicólogo Gerson e trago pra vocês análises psicológicas comportamentais dos personagens que nos acompanhamos nas telas. E como de costume, já pega sua pipoca, apague a luz, senta aí no sofá, está começando mais uma sessão de Psicologia Flix. Inicialmente, a imagem que Bruce Banner tinha do Hulk era como se fosse de um monstro que estava preso dentro dele. Então Banner busca incansavelmente um antídoto capaz de reverter o que causou o surgimento do Hulk, permitindo que ele reconquistasse aquilo que acreditava ser uma vida normal. Então cabe a gente explicar um pouco sobre a história do personagem, o contexto em que ele está inserido e como que ele chegou nesse conflito. Explicando um pouco sobre o personagem, Bruce é filho de Brian e Rebecca Banner. Durante a sua infância, sofreu diversas agressões físicas de seu pai, que tinha problemas com o alcoolismo, além de sentir um excessivo ciúmes da relação de Bruce com a sua própria mãe. Em um dos incidentes de violência doméstica, Brian acabou tirando a vida da mãe de Bruce e acabou sendo preso. Após essa tragédia familiar, Bruce foi morar então com a sua tia Susan Banner. Ainda em sua infância, o garoto já era um jovem prodígio, com diversas habilidades intelectuais acima da média, o que fez com que pouco tempo depois Bruce fosse estudar física nuclear no ensino superior, se especializando em radiação gama. Através do seu empenho e dedicação, foi chamado para trabalhar no Departamento de Defesa Nuclear dos Estados Unidos, onde acabou desenvolvendo a bomba de raios gama. Nesse período, Bruce também conheceu, em uma das sub-áreas de pesquisas militares, o grande amor da sua vida, Beth Ross. Agora vai aqui uma curiosidade para você. Você sabia que inicialmente o Hulk não foi projetado para ser verde, mas cinza? Pois é, alguns problemas de impressões gráficas apresentaram dificuldades para deixar a cor cinza mais evidente. E como forma de evitar isso, os criadores então optaram pela cor verde a partir da segunda edição. Logo após desenvolver a bomba de raios gama, Bruce Banner colocou o artefato para teste, gerando assim, acidentalmente, uma explosão radioativa, fazendo surgir assim o Hulk. Mas essa é a explicação fictícia e científica em partes para a explicação do Hulk. Mas o que será que a psicologia fala sobre os impulsos nervosos que o personagem apresenta? E aqui cabe a gente falar um pouco então sobre o que é o transtorno explosivo intermitente. A síndrome do Hulk, também conhecida como transtorno explosivo intermitente, o TEI, é conhecida pelo surgimento de impulsividade e agressividade. O TEI é um comportamento agressivo caracterizado por uma fúria descontrolada, aparentemente sem motivos, fazendo com que a pessoa perca o controle de seus impulsos violentos, podendo gerar agressões físicas ou verbais em pessoas, animais ou objetos que estão diante desse ataque de fúria. Segundo o Manual Diagnósticos Estatísticos de Transtornos Mentais, DSM, a cada 3 homens, uma mulher sofre de TEI, o que faz com que só no Brasil tenha em torno de 3,1% da população com esse transtorno. Deixe aí nos comentários se você conhece alguém que tem algum tipo de comportamento explosivo. Aliás, é um número bem expressivo. Como eu já citei em outros vídeos aqui do canal, uma pessoa pode ser diagnosticada com mais de um tipo de transtorno ao mesmo tempo. Então o TEI pode ocorrer também com uma série de outros distúrbios, como por exemplo, ansiedade, aspectos depressivos ou ainda da utilização de substâncias de procedência duvidosa. De acordo com a ciência, ainda não há uma única explicação a respeito de como o transtorno se desenvolve, mas diversos fatores podem contribuir para o surgimento, como problemas relacionados ao trabalho, vida social em geral ou algum trauma emocional. Uma dúvida que surge a respeito desse transtorno é como saber diferenciar então o que é o TEI e um acesso de raiva. Bom, ao contrário do acesso de raiva, as pessoas diagnosticadas com TEI apresentam menor resistência em controlar a sua fúria, perdendo justamente de forma rápida as noções tanto de controle físico quanto a percepção de limites. Então é importante falar que as pessoas que têm esse tipo de transtorno não apresentam uma premeditação dos seus comportamentos explosivos. Meio que tudo acontece de repente, tanto em relação à mente e seus pensamentos, quanto às reações em relação ao corpo, caracterizando a explosão de sentimentos agressivos
sem hora marcada para acontecer. Por isso é importante sempre observar quais são os comportamentos que antecedem o impulso da raiva, e assim procurar auxílio para um diagnóstico preciso e, consequentemente, o tratamento mais adequado para o caso. Inclusive, é mais ou menos ali por volta dos 6 anos de idade que é possível observar os primeiros comportamentos. Em relação a alguns fatores biológicos, alguns neurocientistas de uma universidade de Chicago, após analisar alguns estudos científicos, levantou a hipótese de que pessoas com prevalência de toxoplasma no cérebro, ou ainda que apresentam volume reduzido de massa cinzenta na região das emoções, podem ser características neurofisiológicas de quem apresenta esse transtorno. Segundo o DSM-5, as pesquisas são importantes porque elas dão suporte neurobiológico para a identificação da presença de anormalidades serotonérgicas, especificamente em áreas do sistema límbico, como do cingulado anterior e do córtex órbito frontal. Pessoas com transtorno explosivo, por exemplo, em exames de ressonância magnética, a amígdala apresenta uma elevada ativação por conta da raiva. É interessante lembrar também que não necessariamente se você ficar com raiva de alguma coisa que significa que você tem esse transtorno. Mas é sempre interessante observar quais são os motivos e a frequência com que esses sentimentos surgem em você. Por exemplo, notar se a impulsividade ou agressividade não estão sendo controladas por você. Um sintoma bem evidente em Bruce Banner são justamente os surtos de raiva. E aqui vale lembrar a cena em que o Capitão América diz ao Bruce que seria uma ótima hora para que ele ficasse com raiva. E então ele diz: "Esse é o meu segredo, Capitão. Estou sempre com raiva." Outro comportamento também é que a pressão arterial e os batimentos cardíacos aumentam conforme surge o sentimento impulsivo. E esse comportamento é possível observar nas cenas anteriores à própria transformação de Bruce em Hulk. Ocorre também o descontrole de atitudes onde objetos são arremessados e quebrados, como por exemplo em quase todas as cenas em que o Hulk aparece. Aliás, com aquele tamanho todo, não tem como mesmo ele não quebrar alguma coisa. Só aquele seu short que não tem como imaginar, mas ele não rasga por nada. Outros sintomas também são sudorese, tremores no corpo, falta de paciência e irritabilidade, falta de controle sobre as próprias ações, agressões físicas e ameaças verbais sem justificativa ou razão, e após os ataques de raiva pode surgir aquele sentimento de culpa. O nome do transtorno relacionado ao personagem Hulk é também uma referência à forma como o personagem não sente prazer em ter esses ataques impulsivos de raiva. Quem aí acompanha os filmes sabe que Bruce se culpa após um ataque, o que faz inclusive com que ele não queira mais se transformar no Hulk. Podemos identificar dois tipos de transtornos explosivos, sendo classificados como leves ou severos. Em casos leves, é possível observar comportamentos como ameaças, xingamentos, alguns gestos obscenos e agressões físicas e leves, em frequência média de pelo menos 2 vezes na semana por um período de 3 meses. Já em casos graves, é a agressão propriamente dita, quebrando objetos e agredindo pessoas com lesões corporais. Para Freud, ao falar sobre a agressividade humana, ele apresenta os impulsos em impulsos primários, que são as exigências primitivas e irracionais, como fome, sede e respiração, e também os impulsos secundários, que têm origem através desses impulsos primitivos, caracterizando uma reação a possíveis ameaças da satisfação desses impulsos primários. Apesar de não existir cura para o TEI, através do acompanhamento psicológico a pessoa pode identificar em quais situações costumam surgir os acessos de raiva, podendo evitá-los ou de certa forma controlar a intensidade da fúria. Mas como lidar então com as pessoas que têm esse tipo de transtorno? Ao perceber que a pessoa está passando por uma crise de raiva, primeiro de tudo é você não colocar mais lenha na fogueira. Não vai adiantar nada ficar estressado com a pessoa justamente pela falta de controle que ela tem em relação à sua impulsividade. Claro que se você estiver passando por algum tipo de violência física ou psicológica, é interessante que você procure auxílio também. Aliás, nesse caso também existe a possibilidade de você não estar diante de uma pessoa com transtorno explosivo, mas está sendo vítima e está dentro de um relacionamento abusivo. Mas vamos considerar então aqui que realmente seja um caso de TEI. É importante tentar entender como a pessoa está tendo que lidar com aquele sentimento. Como eu citei como exemplo, o próprio Hulk sente culpa após o acesso de raiva. Ao longo dos filmes, o comportamento e a personalidade do personagem aos poucos se distanciam do que foi apresentado no primeiro filme da franquia, quase como que demonstrando que é possível sim o personagem lidar com os diferentes lados da sua personalidade. Me acompanhe nas redes sociais, deixe o seu like e aproveite e já deixe aqui também a sua opinião sobre o personagem. Então é isso, até a próxima análise. Fui!